músicas mais lindas de todos os tempos. Sucesso do roqueiro, essa daqui vai ficar na cabeça e vai ganhar o coração de vocês. Vem com Viana, vem com o roqueiro, vem com Viana, é banha de graça, é o roqueiro com forró. Oh, canção. Eu sou do tempo que só tinha carta, que não tinha e-mail. As lembranças eram retrato na parede, de água de cacimba que matava a sede. Eu sou do tempo que falava valia mais do que qualquer contrato. Não precisava de cartório pra homem do mar. Com um aperto de mão selar o nosso acordo. E hoje o mundo mudou, ficou diferente. Ninguém vive mais, vive a vida da gente. Ai, que saudade de antigamente. Olha a netinha aqui, gente. Depois de 30 anos. Mas que calor, rapaz. Já tá vendo carvão, não? Aqui é o Queco. O Queco é o rapaz que tá milho na palha. Ó, Adão, cuida da Eva, Adão. Olha a Eva lá, Adão. Vai lá, Adão. Deixa a Eva lá de boa. Vai, Adão. Aqui é o Moacir. Moacir. Ô, Moacir, vamos lá, Moacir. Aqui, ó. O milho já tá, ó, 10, ó. Ó, não, ô, Moacir, não, tá mal passado, cara. Vai lá, põe. Aqui é molinho o milho, tá molinho. É mole, Moacir? É? Tá, vida, Moacir. Tá bom isso aí? É? Olha lá, Moacir. Ó, esse aqui, ó, ele não é careca, não é, ó lá, ó, não é pescador, mas usa chapéu de pescador, ó. Não, né? Ó, essa aqui é a dona da casa, ó. Olha lá. Obrigada por vocês estarem aqui. Pronto. Ai, que saudade de antigamente. Eu sinto falta de armar a minha rede na casa de alpendre, sem se preocupar que alguém roube a gente. O mundo era saudável, hoje está doente. Eu sinto falta de deitar na minha rede e ter minha paz. O povo vive em guerra, amor não existe mais. Eu vou voltar pro interior, capitão, nunca mais. Black CDs, 17 CDs, e ele, 9 CDs, Black CDs. Eu sou do tempo que só tinha carta, que não tinha e-mail. Que as lembranças eram retrato na parede, de água de cacimba que matava a sede. Eu sou do tempo que falava valia mais do que qualquer contrato. Não precisava de cartório pra unir no mar. Um aperto de mão selava o nosso acordo. E hoje o mundo mudou, ficou diferente. Ninguém vive mais, vive a vida da gente. Ai, que saudade de antigamente. Eu sinto falta de armar a minha rede na casa de alpendre, sem se preocupar que alguém roube a gente. Era O que, saudável, Costa? hoje está Quais são suas habilidades, além de vender gasolina no posto? Rapaz, Nascido e criado na roça, sempre tem um... aprende as coisas, né? Se não tem as mãos, não entra não. Aqueles ali é menino criado com vó. Não sabe das coisas, né? Esse milho que eles botaram aqui, eles só vão comer no próximo São João, porque nesse daqui... Pô, dá pra pôr até na pá, assim, passar na pá, né, que se quiser, né? Não, né? Elas estão confabulando aqui, deixa eu ver aqui. Vamos ver aqui qual é a pauta de hoje aí das duas aqui. Não, fofoca não pode. Não, vamos ver aqui. Fala aí. Eu tiro. Planejando a próxima festa. Eu tiro o áudio aqui, tô tirando o áudio. Planejando a próxima festa, tá? É o aniversário de Ivane, 70 anos. É, com fé em Deus. É quando? Em janeiro. É, com fé em Deus. Minha licença. Tem que virar, rapaz, tem que virar esse milho. Vamos virar aí. Já Virou? Isso que é o Moacir, ó, Moacir. Aí, ó. Dá uma olhada, Kiko. Moacir tá com 70
45 anos. Ô, canção! Eu sou do tempo que só tinha carta, que não tinha e-mail, que as lembranças eram um retrato na parede, de água de cacimba é quem matava a sede. Eu sou do tempo que palavra valia mais do que qualquer contrato, não precisava de cartório pra homem do mato, um aperto de mão selava o nosso acordo. E hoje o mundo mudou, ficou diferente, ninguém vive mais, vive a vida da gente. Aqui saudade de antigamente, eu sinto falta de armar a minha rede na casa de alpendre, sem se preocupar que alguém roube a gente. O mundo era saudável, hoje está doente. Eu sinto falta de deitar na minha rede e ter minha paz. O povo vive em guerra, amor não existe mais. Eu vou voltar pro interior, capital nunca mais. Black CDs, 87 CDs, e ele e outros CDs. Black CDs. Eu sou do tempo que só tinha carta, que não tinha e-mail, que as lembranças eram um retrato na parede, que a água de cacimba é quem matava a sede. Eu sou do tempo que palavra valia mais do que qualquer contrato, não precisava de cartório pra homem do mato, um aperto de mão selava o nosso acordo. E hoje o mundo mudou, ficou diferente, ninguém vive mais, vive a vida da gente. Aqui saudade de antigamente, eu sinto falta de armar a minha rede na casa de alpendre, sem se preocupar que alguém roube a gente. O mundo era saudável, hoje está doente. Eu sinto falta de